Fala, galera, de volta com mais um Destiny 2. Eu tô aqui, ó. Vamos fazer os assaltos da semana. Apesar de que é domingo, essa semana já praticamente acabou. E aí, Ronaldo? E aí, Marcos, beleza? Tranquilo, você? Tranquilo. O que tá fazendo aí? Agora eu vou fazendo uma. Tô rodando por aqui pelo Destiny. Tá fazendo vídeo? Não, tá nada no. Tá gravando pra alguma coisa pra frente, mas nada não. O canal tá. Por enquanto eu tô com. Não tô levando. Não tô botando dash no canal não. Tô esperando chegar Ah, o. atualização? Atualização. Ah, legal. Você nem entrou, né? Entrou de manhã, acho, hoje de manhã? Ontem de manhã? Não, eu tinha. Tava guardando o vídeo renderizado aqui de manhã, mas acabei que nem joguei. Eu entrei na parte, falei que você não respondeu, velho. Achei que não Ah, tava tá. jogando. Não, tava nem na tela. Temos vários esquadrões desaparecidos na arqueologia. Um deles entrou em contato há algumas horas. Vai A jogar? cidade está em silêncio desde então. Vou entrar aqui, ver com Isto é uma coisa a fazer. busca e salvamento com combate em território Ah, extremamente mandei mensagem hostil. aqui pro pessoal do clã aqui, Acompanhe vamos ver Antônio com sua se alguém. crueldade. Espere o Se mais caos. alguém vai entrar aqui pra. De Aqueles repente guardiões dá são pra fazer a minha raid. responsabilidade. Entrem, saiam e não morram. Ah, quer que eu mande teu celular pros caras te adicionar no grupo lá do WhatsApp do clã? É, eu acabei até que eu esqueci disso, né? Que tem o pessoal do. Tem o WhatsApp. Eu nem lembrei de o. Gente, é um Esse negócio. Osiris que tá aparecendo aqui, que é? Eu não, nem joguei isso aqui também. Não, esse é a cinemática do jogo. Também tô doido pra. Eu tava querendo fazer aquele desafio dos 9. Ah, não, eu acho que não tá nem liberado. Eles tinham cortado, acho que não liberaram de novo não. Gente, a impressão minha eu tô Gente, a sozinho impressão aqui. minha eu tô sozinho aqui. Você fez o assalto já dessa semana? Tô fazendo agora. Tô fazendo agora. Ah, tá liberado aqui na 19. Ah, estranho. Ah, estranho. Você tem. Ó, no... você tá em 4, né, pra jogar. Ou a cometa, porque não quer a gente embora, ou manter os guardiões desaparecidos dentro. Fui criar um arcano, mas é muito ruim aquele pulo que os bichos lá, né? Que você não tá acostumado. Você não tá acostumado. Fui jogar uma fase lá, eu só morria, cara. Eu consegui só saltar de um lado pro outro. Ah, é porque E o parece que não é salto mal, né? dele, O ele salto estica. dele, ele estica. Meio que estica, Como é né? que Botar estica, assim. né? Botar assim. É que do Titã se dá dois saltos, ele dá uma levantada, né?
É, não, o, na hora que o Arcano, na hora que decola, você dá o segundo. Você dá o segundo. O segundo salto, ele vai. Salto, ele aí vai. Ele vai subindo. Aí ele vai subindo. O Arcano? Aham. Aham. Mas comigo ele só painava, na verdade. Tanto que eu desisti de upar ele. Ah, você vê que como ele é o jogo é arcano. Pra quem gosta, né? Ah, costume. Ah, costume. É. A colmeia alimenta seus rituais através de morte e sacrifício. Se não acharem um caminho adiante, não há vergonha. Eu nunca consegui jogar com caçando com caçador, e agora que eu tô começando a me acostumar com ele. Mas a gente aceitou essa missão. Ninguém vai recuar. É, eu prefiro... Você tá aí? Na verdade, não, o caçador quer que eu gostei de arcano. Você já levou meu fantasma, por favor! Esse deve ser um dos guardiões desaparecidos, rastreando o sinal dele. Caliban, estão na escuta? Caliban, estão na escuta? O cara também é só míssil aqui. Só míssil aqui. É. Pode mesmo. Era pra aquele guardião tá por aqui. Vem embora comigo. Todos os canais. Esta é uma operação de busca e salvamento. Alguém na escuta? Você não fez a raid, né? Não, nunca. Não, nunca. Não. Isso é um lacre de algum tipo de magia de congelação. A coisa toda está alimentada por luz de vácuo. A colmeia está chamando alguma coisa para Titã. Por isso que eles não querem companhia. Alguém aí? Alô? Sluane? Alguém na plataforma escutando? Eu juro que acabei de ouvir uma voz. Na escuta, quem fala? Eu vou continuar andando e continuar falando na esperança do sinal ficar melhor. Isso está alimentando aquele ritual de conjuração. Entendo como a colmeia conseguiu capturar tanta luz de vácuo. Essa arma aqui é boa. Essa arma aqui é boa. Mas na época eu tô usando, tá dando quase mil de dano. Meu pai tá livre, eu vi vocês. Achei que eu era a última aqui embaixo. Segura a sua posição. A gente tá indo te resgatar. Me resgatar? Não. Eu tô indo resgatar vocês.
tá de controle. Eu tô vendo um puta de um ritual aqui. Maior invasor que eu já vi em todas as minhas vidas. Marca minhas palavras. Alguma coisa bem do mal e bem antiga vai usar essa coisa pra vir pra essa lua. Não acredito que eu fui tão insensível sobre destruir eles. Aqui pra treinar. Caraca. É que finalzinho já também, os caras morreram. Você fez os marcos já? Quais marcos do... semana? Que é de anoitecer, é? Não, o anoitecer não tem nem como fazer com anoitecer o... Papo sério. Não sei quanto mais meu fantasma só vai aguentar, todo mundo também, ficando, né? Sem munição. Tem que ser de 3, né? A gente tá chegando. É. Tantas vidas. Blizzard... Quer apresentar a noite? Eu chamo alguém pra fazer. Esconder não é meu estilo. Ah, tô acabando aqui já. O que puder pra te ajudar daqui. Ah, você tá fazendo a noite terceira ou tá no assalto? Não, tô no assalto. Tô terminando, a gente já tá no finalzinho do assalto já. Ah, beleza. Agora essa pessoa tá fazendo no... Oi, grama lendário. O pessoal tá fazendo no correndo aqui. Thank you.
Acho que tem uma arma minha que tá recarregando aqui. Talvez aqueles guardiões não tenham morrido em vão. Vamos voltar pro lacre. A gente tem que encontrar a Taeko. Tá ficando meio pedreira aqui embaixo. Vocês têm que recuar. Aguenta aí, estamos chegando. Não! Recuem! Taeko, escuta. A gente pode usar os cristais para quebrar o ritual. Podemos vencer. É, ótima ideia. Mas não tem nenhum cristal energizado aqui. Esquece. A gente vai com aquele plano. Mas você disse que não tinha nenhum cristal? Ainda não. Taeko, a gente vai te deixar orgulhosa, Taeko.
louco. É, Marcos, apareceu um cara aqui. Do clã. Pra fazer a... É, também nunca fez. Acabou aqui. Terminando esse caminho. Tá um minutinho. Conseguimos. A gente não teria feito isso sem a Taeko e os outros guardiões. Gente, ai, só que sobrevivi na última rodada. Os Avala e os Loen precisam saber sobre isso. Tá 305 que eu tava falando aqui. Lembrei, burro eu. Eu mudei a senha. Pô, prestar conta pra um amigo meu puxar o jogo pra ele jogar na conta dele. O cara tava. Deixou com o Play 4 com o irmão e o irmão tava entrando na minha conta. Eu querendo jogar o Horizon, eu não podia jogar. No, gravando o Horizon, eu não podia gravar porque o cara tava usando a minha conta toda hora. Putz. Você já fez a raid? Cara, eu já fiz, aham. Você sabe. É, mais ou menos assim. Você conseguiu terminar a raid? Terminei, aham. Ah, legal. Deixa eu montar um time pra tentar também o desafio dos novos também, né? Uhum. Esse é mais difícil, né? Ah, de repente a gente pode começar a fazer o desafio dos 9 e depois vai pra raid. Que eu vou afundar o time, isso é meio ruim, nossa. Deixa eu tomar um pesão aqui, ver se quer fazer alguma coisa.
Daí, ó. Bem, Yonka, beleza? Aí o cara também tá no desafio dos 9 também. Aí falta um só. Bem, Yonka, beleza? Não dá de dano. Pera aí, cabelo. Eu não tava falando mesmo. Tá afim de fazer alguma coisa? Tá afim de fazer alguma coisa? Então, o negócio então, é o seguinte, então, tô aqui arrumando mais dois aqui, aí vai ser cinco. A gente puxa mais um aí, dá pra fazer o desafio dos 9 e a raid. Não, o negócio é então, meter bala em todo mundo, ué. Não tô nem aí. O negócio é diversão mesmo. Só tem um porém, tá? Daqui a alguns dias a gente vai aparecer no bando no meu canal, tá? Que eu vou gravar. Não tem problema não. Isso aí, eu tô um pouco me lixando pro Family Friendly. Não, os meus ele monetiza só parte, porque quase todos os jogos que tá no canal agora tudo tiroteia, então ele já corta Family Friendly. Aí é só mais adulto.